Mariana Zemiliano. Então, hoje eu vou estudar para minha prova de português. Geralmente a prova quase nunca fala quando que é a prova. Então eu prefiro já estudar, porque já tá anotado no caderno. E a gente vai. Essa prova vai ter sobre ordem alfabética, polissílaba de sílaba e também. Próprias e comuns, substâncias próprias e comuns, varão. Palavra mancela, tricila, polissílaba. Guarda-roupa, guarda-na-bo. Polissílaba, porque ela tem quatro sílabas. Sol, monossílaba, ela tem uma sílaba. Amor, trissílaba, tem duas sílabas. Amigo, três sílabas. Dedo, de sílabas. Sorvete, três sílabas. Não tem mais aqui, outra foi. Apontador, tem quatro sílabas. Então é. Quem diz polissílaba tá certo. Gentileza, quem disse? Polissílaba também tá certo. Tchau. Beijinhos. Bye bye. Se inscreve no canal. Tchau, tchau.